Olá, muito bom dia, são 10 horas e 53 minutos, estamos começando o programa da comunidade, o programa que é muito mais informação para você que está aí do outro lado, é comunidade, é tudo que você precisa para ficar antenado com as notícias do dia e também manter contato com os órgãos públicos para resolver aquele pepino que você nunca consegue resolver. A gente está aqui para intermediar essa comunicação e trazer para você uma resposta aí desses conflitos da comunidade, dessas histórias todas aí que acontecem, que tiram o sossego dos moradores da Zona Leste, da Zona Sul, da Zona Norte, da Zona Centro-Oeste, da Zona Leste. O que foi? Ser humano, eu vou te contar, olha, começar o programa com uma situação como essa, minha gente, só uma câmera escondida para vocês saberem o que acontece aqui. Quero mandar um beijo para todo mundo da região metropolitana, Iranduba, Cacau, Cacau Pireira, Careiro Castanho, Careiro, todo mundo que tá aí ouvindo o programa da Comunidade Rio Preto da Eva, Presidente Figueiredo, Maués, Iranduba, Iranduba que eu falo aí, porque sempre tem alguém participando do Segredo do Cofre lá de Iranduba. Muito obrigada pela audiência, vocês que estão aí do outro lado acompanhando a gente. É, antes de mostrar aqui o Agora Impresso, a gente vai falar do Agora Impresso do portal, eu quero dar um recado aí pra você que tá aí do outro lado, olha só. Eu tomando café logo cedo, com as meninas aqui da TV, né? Elas fizeram uma reclamação que eu já conto pra vocês. Vamos falar logo do Agora Impresso, que o Carlinhos já tá ali apavorado. Esse é o nosso Agora Impresso de hoje, que destaca uma manchete preocupante. Filhos de policial militar suspeitos de trabalhar para a família do Norte. Isso não é o grave. O mais grave ainda é o pai ajudar os filhos a fazer distribuição de drogas e ainda liberar da cadeia quando eles vão presos. Essa é a denúncia que amanheceu hoje na cidade, inclusive com a ousadia desses filhos de propagar em redes sociais, Facebook, todos os desmandos que eles realizam aí na cidade. E a gente vai trazer hoje essa notícia aqui no programa da comunidade, que é destaque no nosso Agora Impresso. O Agora Impresso tem mais de 800 pontos de venda espalhados por toda a cidade, só 25 centavos. Tudo o que te interessa e a gente veio aí o Agora Impresso recheado, né? Na capa aí cheio de mulher bonita, falando do carnaval, todo mundo aí fantasiado. O carnaval é de vento em popa, já é semana que vem o desfile das escolas de samba e tá todo mundo no ritmo do carnaval. São 10 horas e 55 minutos. Sábado agora, fim de semana agora, fim de semana agora. Vamos aqui ver o nosso portal aqui. Você que tá aí do outro lado, olha só, esse aqui é o nosso portal, também tem como destaque os filhos dos PM, são esses dois aí que você está vendo aí no seu vídeo. Também está lá o destaque no nosso Jornal em Tempo, nosso Portal em Tempo, que apresenta as edições do nosso Amazonas em Tempo ali, as edições do nosso Agora Impresso, também as edições do nosso Jornal em Tempo e do nosso Agora também. O programa de hoje você também vai acompanhar logo mais no Portal em Tempo. E o de ontem já está lá, viu? Cadê o de ontem, diretor? Vamos colocar o de ontem, já está lá. Já trazendo para vocês as informações, esse aí foi destaque, é maquiagem de carnaval, foi destaque ontem no jornal e hoje você vai conferir também aqui no nosso Agora. Tá aí, ó, a edição de ontem, você também confere aí no Agora e também tem a nossa rádio web com aí a apresentação do nosso querido Lobinho e do Fadu, que trazem todos os destaques musicais, as novidades musicais e muita notícia para você aí do outro lado. 10 horas e 56 minutos, como eu estava dizendo para você logo no início, estava tomando café com as meninas ali e elas fizeram uma denúncia. Que aqui a gente ouve a denúncia também dos nossos colegas de trabalho. É, a denúncia da Gleice, no caso, né, nossa recepcionista aqui, que estava lá conversando comigo, e dizendo que os motoristas dos micro-ônibus estão reclamando de um trio, atenção polícia, atenção secretaria de segurança, atenção secretaria aí de inteligência, um trio, três pessoas estão assaltando ônibus, micro-ônibus, ali naquele ponto na Djalma Batista, em frente ao Shopping Plaza. Eles entram no ônibus, ou na ida, ou na volta, ou sentido bairro-centro, ou sentido centro-bairro, entram no ônibus e assaltam todo mundo. É uma loura muito truculenta, uma loura violenta, que acaba que é ela que está armada e ameaçando os passageiros, dando coronhada na cabeça dos passageiros, enquanto os dois comparsas que a acompanham ficam roubando as pessoas, acabam roubando as pessoas. A conduta é a seguinte, ela entra, vai até o fundo do ônibus, já dá uma olhada ali, os comparsas dela também, olha quem está de celular, quem está falando ao telefone, quem está com alguma joia, dá a voz de assalto aí, acaba anunciando o assalto e sai fazendo a limpa.
sai do ônibus, atravessa a rua e pega o próximo. Então, muito cuidado os motoristas aí dos micro-ônibus, atentem para esse trio, é uma loura e dois rapazes, uma loura super violenta, polícia também tem que fazer ali uma, tem que ficar ali no encalço, tem que ficar ali prestando atenção, monitorando, é aquela parada de ônibus que fica ali na Djalma Batista. Atenção, presta atenção e tomem cuidado. Tomem cuidado, vai pegar o ônibus, esconde o celular, esconde, não vai com joia, não vai com nada disso não, porque é um chama ladrão que eu não vou te contar, viu? 10 horas e 58 minutos, você que está acompanhando o programa da comunidade pode ligar, 3307-3951, 3307-3952, tem o nosso WhatsApp também, 981-635-29, que você fica conectado com a gente aí 24 horas por dia, 7 dias na semana. Manda mensagem, liga, o programa da comunidade, o agora desta quarta-feira já começou.